Convidamos agora a Ana Maria Hoffmann, coordenadora da CIS da Universidade Federal do Espírito Santo, e Lúcia Helena Pazini, coordenadora da CIS do Instituto Federal do Espírito Santo, para juntas entregar a carta de vitória elaborada, discutida e aprovada por todos vocês, todos nós, aos representantes do CONIF e do ANDIFES, a quem eu chamo aqui em cima agora neste momento, a administradora, técnica administrativa e pró-reitora de gestão de pessoas da Universidade Federal do Espírito Santo, que é um orgulho para a gente, quanto servidor TAI, ter uma servidora técnica administrativa e educação enquanto pró-reitora de gestão de pessoas, a senhora administradora Lúcia Casati. Uma salva de palmas para a Lúcia. Contamos novamente para subir aqui o pró-reitor de extensão do Instituto Federal do Espírito Santo, representando o reitor Dênio Arantes Abilo, professor Márcio Pó. Agradecemos mais uma vez e uma salva de palmas para esse momento que é muito importante. Enquanto eles tiram as fotos, essa organização do 8º Fórum Nacional de CIS, do Fórum aqui de Vitória do Espírito Santo, agradece aos representantes e pedimos que estenda o agradecimento aos reitores e representantes das entidades do CONIF e ANDIFES em apoio e agradecimento. Com relação ao apoio dado a este fórum, tivemos aqui o representante, o reitor do Instituto Federal de Alfenas, participando com a gente de algumas mesas, mas o apoio do CONIF e do ANDIF para que esse fórum fosse realizado, e também o apoio institucional que nos foi dado dessas duas instituições. Sem elas, esse fórum poderia ser possível, mas sem dúvida seria muito mais pobre do que a gente realizou. Com este apoio institucional, tivemos um rico fórum e pudemos aqui contribuir para que a nossa carreira entrasse cada vez mais em debate e levássemos então nossas contribuições, e são essas contribuições que neste momento nós entregamos a eles para que sejam encaminhadas diretamente ao CONIF e à ANDIFES. Mais uma salva de palmas e agradecemos. Passamos então agora aos 50% restante do sorteio dessa noite. E o Rodrigo, mais uma vez aclamado, está chegando aqui. Enquanto isso, eu gostaria de fazer um agradecimento especial à minha futura noiva e esposa, Laurete Carlos da Silva, que está presente aqui, pelo apoio e entendimento durante esse último um ano em que esteve aí apoiando este evento também. Rodrigo, vamos lá! Clóvis Costa dos Santos. Um, dois, três. Clóvis, outro. Anderson Alan Almeida Galvão. Anderson, um, dois, três. Próximo. Suzane Salles Brandão. Um, dois, Suzane, três, próximo. Parou. José Marcos Chaves Menezes. Um, dois, José Marcos, três, próximo. Eris Wagner Matos Soares. Um, dois, três, próximo. Ângela Paula Gotts. Ângela, um, dois, três, próximo. Otávio Pereira Carneiro. Otávio, uma, duas, três, próximo. Vamos que as chances estão aumentando, hein? Lembrando que os nomes sorteados não voltam ao sorteio. Aline Felipe Barreto. Aline está aí. Parabéns, Aline.
Enquanto a Aline vem, vamos pro próximo. É panelinha, né? Ah, entendi. Enquanto esse último sorteio está sendo feito, eu gostaria de convidar aqui em cima Alcione, do Campus Venda Nova, do IFES, Alma Valéria, Lúcia, por favor, enquanto isso, Alma Valéria, Lúcia, a Leomar já não está presente, vai rodando enquanto isso, vai rodando, que as chances vão aumentando. Niciane Castro, por favor, aqui em cima, Niciane, se alguém encontrá-la, pode parar, Rodrigo. Patrick Matos Freitas. Patrick, uma, duas, três, vai! Opa, se foi dela, meu dela. Camila de Azevedo Moura. Camila, um, dois, três, não, vai! Davanice dos Santos. Um, dois, Davanice, três, vai! Se alguém encontrar a Luciane aí fora, por favor, chame ela aqui em cima. Parou. Miguel Trancoso. Miguel, dou-lhe uma, dou-lhe duas, já foi. Às duas da tarde, perdeu. Próximo. Miguel que colaborou com essa organização. Margot Ribas Mendes Dal Pizol. Margot, enquanto a Margot vem aqui, eu gostaria de uma salva de palmas para 5 dos 9 representantes desse grupo de trabalho que no último ano trabalhou para que esse evento acontecesse com o apoio da instituição do Instituto Federal do Espírito Santo, da Universidade Federal do Espírito Santo, da Fazenda Nacional, do Sinasep Nacional, do Sinasep Sessão IFES, Sinasep Sessão Colatina, Sinasep Sessão Alegre e Sinasep Sessão Santa Teresa. Mais uma vez agradecemos as empresas parceiras deste evento e a todos os participantes. Agradecemos também ao Altemar Bola, que foi o nosso mestre de cerimônia nos últimos dias. O Altemar, talvez alguns não conheçam, é nosso servidor aqui técnico administrativo do Instituto Federal do Espírito Santo, como vigilante, acompanhou muito bem os debates e é mestre de cerimônia nas horas vagas. Eu tive que cobri-lo aí hoje na parte da tarde, porque ele teve que se ausentar. Muito obrigado, tenha um bom retorno para suas cidades. Nos encontramos, se Deus quiser, nos abençoar em Aracaju, Sergipe, no segundo semestre de 2015 e 2016.